Machucou, Gustavo? Quebrou alguma coisa? Olha lá. Vai, Gustavo, vai aí. Vai que o Juninho já se ressuscitou. É aí mesmo. Ó, ó. Essa moto. Acelera, hein? Acelera, hein? Soltar o barro. Vai, Gustavo. Dá uma limpada na valeta pra mim.
Empurra, empurra! Gustavo, você vem depois. Desce dela, cara. Dá uma limpada na valeta pra mim. Empurra, empurra! Gustavo, você vem depois. Desce dela, cara. Garoto, vai, vai limpando aí que seu pai tá roia, ainda vai ficando mais fácil. Na bala aqui mesmo? Não, vai pra lá.